E no leste de Minas, o fisiculturismo é uma das modalidades esportivas que tem ganhado praticantes. Atletas de Governador Valadares e de Manhuaçu treinam forte para participar de competições e representar a região leste em campeonatos nacionais. Mister Universo é o maior campeonato de fisiculturismo do mundo. O torneio, realizado em São Paulo, teve representantes da região leste mineira. Trata-se de um casal valadarense. Farley Leão foi campeão mundial. Ele levou a medalha de ouro. Natália Leão foi vice-campeã e trouxe para Governador Valadares a medalha de prata. Felicidade que mal cabe no peito. Farley disputou a categoria Class Physique. Durante a prova, foram levados em consideração apresentação, volume, definição e muscularidade. Fisiculturismo é um esporte. Fisiculturismo ele é um estilo de vida também, além de ser um esporte. E ele engloba tudo isso que envolve o alto rendimento, desde o treinamento, da musculação, na sala de musculação, desde as dietas. A dieta é o que dá, que pincela o físico, que dá a tinta ali, que dá aquela composição boa no físico. E temos que adequar a esse esporte. Logicamente que é bem rigoroso, porque se envolve o alto rendimento do esporte para se chegar a esse nível. Natália competiu na categoria Wellness Fitness, que é destinada a mulheres que preferem desenvolver um físico menos musculoso, com traços suaves. Ela conta que vem evoluindo cada vez mais. Quer alcançar o primeiro lugar e competir como atleta profissional. Eu vim de um processo, né, de evolução muito grande, em que eu passei por campeonatos em que eu não me classifiquei, em que eu fiquei em colocações mais abaixo. E esse ano, com a minha evolução, eu cheguei já quase assim no topo, né? Fui vice-campeão, mas eu ainda quero ver se eu consigo os campeonatos, além de ser campeã, conseguir o meu tão sonhado Pro Card, né? Que é um card de atleta profissional, para me sair da Liga Amadora e começar a competir como atleta profissional. É claro que, para dar certo, a parceria entre o casal é fundamental. Mas a dupla enfrenta uma dificuldade: a falta de patrocínio. O que falta para a gente é um incentivo, né? Patrocínios. O esporte é um esporte muito caro, envolve viagem, envolve inscrições, envolve, além da alimentação, o tipo de dieta que a gente faz, que é um gasto muito alto, as pinturas corporais, as viagens, os transportes, translado, isso tudo tem um custo, entendeu? Por isso a gente precisa desse apoio, de um patrocínio de empresas que queiram que a gente represente a empresa, represente através do esporte, porque o esporte é educação, é lazer, entendeu? Entre outros, né? Não é só Governador Valadares que vem representando o fisiculturismo. Rogéria Figueira é de Manhuaçu. Disputou este ano o campeonato Estreantes de Fisiculturismo na capital mineira. Na categoria Woman Physique, conquistou a vice-liderança. Já Rafael Dutra, também atleta de Manhuaçu, competiu na categoria Men Physique e conseguiu o sexto lugar. Para mim isso tudo ainda está meio... é muito novo, então estou me considerando como atleta, mas ainda não sei como funciona muito bem isso. Mas eu estou gostando dessa sensação de estar, né, participando disso tudo. É bem legal, é algo que eu gosto muito, muito de fazer mesmo. E é isso.